Olá, docinhos e docinhas, tudo bem com vocês, meus amores? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Espero que com vocês esteja tudo ótimo também. Antes de falar o conteúdinho de vídeo de hoje, já se inscreve aqui embaixo no canal, deixa o seu like e se inscreva aqui embaixo no canal. Já falei isso, né? Eu buguei aqui. Então, bora lá. O conteúdo do vídeo de hoje é personalizando meu celular sem falar a palavra. Gente, desculpa dar uma bugadinha porque eu tinha esquecido, mas é sem falar a palavras meus amores. Mas não começou ainda, tá bom? Já peço a vocês para estar me seguindo lá no meu Insta, é elove21. E esse tracinho aqui, love. Eu esqueci como é que é o nome desse tracinho, mas enfim, né? E me segue lá no meu OFC, Chica Vampiro, e na minha conta pessoal. Então chega de enrolação e bora lá. Gente, se eu falar a palavra meus amores, eu tenho que cantar uma música, né? Parece que eu gosto de passar mico, mas não, gente, não gosto. Então, começando em 3, 2, 1, começou. Nossa, eu já ia falando essa palavrinha. Então, gente, vamos lá no Pinterest para pegar alguma menina para colocar ali no negócio da tela inicial. Eu vou pegar esse negócio aqui, vou pegar aqui, ó. Imagens. Pronto, já pesquisei. E vamos achar algumas imagens aqui. Eu já vou baixando aqui algumas, porque, né? Então, nossa, quase que eu falei, ainda bem que eu não falei, né? Então, gente, vamos lá, né? Pronto, gente, vou colocar aqui e já volto com vocês. Pai, meus amores, avalei, gente. Gente, automaticamente, sabe? Não tem condições. Espera colocar aqui, gente, que eu já falo, já canto. Então, gente, eu vou colocar esse daqui, super bonitinho. Vou deixar aqui. E agora eu vou colocar na tela de bloqueio de inicial. Pronto, já ficou bonitinho. Então, bora lá, né? Tava arrumando minha vozinha aqui, né? Pra vocês perceberem. Vamos lá. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Gente, tipo, essa música, gente, fica na minha cabeça. Comenta aí se você já ouviu essa música. Oh, Rita. Essa música aí. Essa música fica na minha cabeça. Eu até gravei TikTok. Fala em TikTok, já me segue lá, Naelly OFC, tá bom? Então, gente, bora lá. Agora eu vou ir no meu teclado, né? Bora lá. Aqui, vamos lá no meu teclado, achar alguma coisinha pra colocar. Então, meus amores. Ah, não, gente, eu não acredito. Deixa eu colocar aqui no meu teclado. Ah, gente, eu não acredito nisso, que eu falei isso. Não acredito. Acho que eu gosto de passar mico, né? Acho que eu gosto. Não é possível. Ai, gente, eu não gostei muito desse, não. Então, gente, já coloquei, ficou assim, olha, super fofinho. E vamos lá cantar. Oh, Juliana, o que tu quer de mim? Já falei que eu passo rodo e nunca em qualquer papinho. Pronto, gente, já valeu, né? Já valeu. Como vocês podem perceber, eu gosto muito de funk. Sim, meus amores. Ah, não, gente, vou ter que cantar de novo. Gente, só vamos terminar aqui. Agora deixa eu colocar aqui só um teminha aqui no WhatsApp, né? Aí depois, aí já a gente canta, né? Porque não tá dando muito certo isso daqui, não. Tô passando muita vergonha. Então, bora lá. Papel de parede, meu Deus. Gente, ficou assim, super fofinho. Eu super amei.
Gente, eu mudei aqui, olha, tela de bloqueio de inicial. E vamos lá cantar, né? Fazer o quê? Me promete que você nunca vai me deixar, que eu prometo que pra sempre vou te amar. Já valeu, né, gente? Gente, desculpa se eu tô cantando um pouco ruizinho, é porque, sabe, eu acabei de acordar, então aí eu tô cantando ruim, né, porque eu gosto de passar mico, né? Então, gente, vamos tirar o idjete, sei lá como é que fala, e vamos colocar outros idjete. Então, meus amores... Ai, gente, é sério. Eu só falo dos meus amores agora, sério, isto. Tá bom, vamos lá, né? Cantar, mas peraí. Vou mudar a corzinha aqui e já volto com vocês. Bom, gente, aqui ó, já mudei aqui. E enfim, vamos lá cantar. Deixa eu ver aqui a música que eu vou cantar, né? Gente, ignorem o barulho que alguém fez, esse barulhinho aí. É porque é minha cama, tá bom? Ignorem mesmo. Faz o ponto do quadradinho, tan, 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 e o pontinho da rebolada. Tan, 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 tan. Pronto, gente, já valeu, né? Eu nem sabia tanto essa música, mas eu cantei, valeu. E bom, gente, peço a vocês se estiver ouvindo algum barulho de fundo pra ignorar, por favor. Então, gente, esse foi o conteúdinho. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Gente, mas assim, não é difícil falar essa palavrinha, não é difícil sair, tipo, sai do nada, né? Ainda tá valendo, então por isso que eu não tô falando aquela palavrinha. Então, gente, esse foi o conteúdinho. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Beijo! Amo vocês.